Olá! Sejam bem-vindas ao nosso canal Cabelos Curtinhos. Você vai conhecer hoje os melhores cortes de cabelo curto feminino tendências. Ficando até o final deste vídeo, você vai ganhar um presentinho especial para mulheres que amam cabelos curtinhos. Vai deixando o seu like e se inscrevendo no canal para ficar sempre atualizada das melhores tendências do momento. Comenta aí embaixo a cidade de onde você nos assiste. Até o próximo vídeo.